Oi gente, mais um super vídeo no ar, tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor, o nosso tema de hoje é novidades e revelações para a sua vida até o final do ano, tá gente? Vamos ver o que vai acontecer na sua vida até o final do ano. Traz para cá a sua energia, mentaliza, tá? Tudo aquilo que você quer, tudo aquilo que você deseja e vamos ver se está entre as coisas que vão acontecer na sua vida até o final do ano. Lembrando que é uma tiragem generalizada, tá? Adapte a sua energia, entendeu? São muitas pessoas assistindo o vídeo, mas com certeza acontece para de muitas pessoas que estão vendo esse vídeo, tá bom? Compartilhe o vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like, que o like é muito importante, tá bom? E participe das nossas promoções, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, a resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas, 18 horas, de segunda a sábado, tá pessoal? Eu sou o Cigano Igor e o nosso tema é esse que eu acabei de falar, deixa eu acertar aqui. O que vai acontecer na sua vida até o final do ano, pessoal? Opção número 1 é o cristal roxo, opção número 2 é o cristal azul, opção número 3 é o cristal rosa, opção número 4 é o cristal verde. Faça a sua escolha, faça a escolha com calma, tá? Não precisa ter pressa, acredite no que está sendo falado, coloque a sua vibração aqui, vamos à nossa tiragem para você que escolheu o cristal da cor roxa, tá? Energia da mesa hoje é da mãe Iemanjá. Coloque seus pedidos para a mãe Iemanjá. Coloque tudo aquilo que você deseja que a mãe Iemanjá faça na sua vida. Cristal da cor roxa, o que vem na sua vida até o final do ano. Qual são as surpresas? O baralho cigano revela para você agora, gente. Vamos ver aqui o que que vai acontecer na sua vida até o fim do ano. Quem está gostando do canal? Bom, vamos lá. Para você que escolheu aqui o cristal da cor roxa, o que vai acontecer na sua vida até o final do ano? Iniciamos aqui com o As de Ouros, que fala que até o final do ano você vai ter novas oportunidades de realizar uma coisa que você deseja, tá? Pode ser na área amorosa, pode ser na área financeira, mas para muitos de vocês significa que é na área do amor, tá? Eu vejo aqui muitos de vocês até o final do ano iniciando algum tipo de relacionamento sério, tá? É um relacionamento que muitos de vocês já vinham ficando com essa pessoa e outros vão conhecer essa pessoa e vão iniciar um relacionamento de uma hora para outra, tá? E sim, é um relacionamento que vai ser muito positivo. Por quê? Vai trazer para você momentos de felicidade, momentos de prazer e momentos de equilíbrio. Por quê? Você necessitava, ou necessita, né, a maioria das pessoas, de ter um relacionamento sério para que você possa sim já começar a mudar determinadas coisas na sua vida. E a área amorosa é uma área que precisa ser mudada nos seus caminhos aí, tá? Para muitos de vocês, é uma pessoa mais jovem que você na idade ou no pensamento, tá? Essa pessoa é uma pessoa alegre, é uma pessoa feliz e ela chega ou ele chega na sua vida para realmente contribuir com felicidade, com alegrias e com amor. É uma pessoa que você vai poder contar para todas as horas que você precisar. Essa pessoa chega, não é um ser humano que vai chegar se declarando, falando um monte de coisa, não. É uma pessoa mais de ação, é uma pessoa que vai realmente demonstrar mais do que falar, tá? E realmente é o que você precisa. Eu vejo aqui que até o final do ano, essa movimentação vai acontecer, tá? Criando essa possibilidade. Essa pessoa chega, tá? E chega demonstrando para você, tá? Que quer esse objetivo, que é ficar com você. Só não espere a declaração, como eu estou falando para você. Mas sim, é uma pessoa que resolveu deixar o passado para trás e apostar em você, tá? Essa pessoa passou por alguns tipos de problemas, porém,
resolveu deixar tudo para trás e resolveu seguir a vida, tá? E na vida dele ou na vida dela, essa pessoa colocou você como principal objetivo. Vejo estabilidade chegando, momentos felizes e você celebrando muito, tá? Muitos de vocês vão até viajar para encontrar essa pessoa, ou essa pessoa vai viajar para te encontrar. Mas o importante aqui é que haverá sim essa harmonia e você vai estar no caminho certo, tá? Aonde você vai ter o parceiro ideal. Sabe aquela pessoa ideal, aquela pessoa que olha para você, você já sabe o que quer? Aquela pessoa que quando ela olha para você, ela ou ele olha, já sabe o que você quer? Vai ser um relacionamento nesse nível, tá? Aonde vocês vão ter sim um final feliz no amor, vão ter aí plenitudes, alegrias, felicidades e vai ser assim uma amizade também muito grande, não só o relacionamento, mas a amizade, que é muito importante para você ter essa pessoa na sua vida, né? A amizade é tudo. Para muitos de vocês também, tá? Vai ser um reencontro de almas, vai ser um reencontro de outras vidas, tá? Ou até mesmo um reencontro de uma pessoa que você conhece. Como eu falei, são muitas energias, então você adapte a sua situação. Mas o importante é que é um novo ciclo na sua vida, que vai trazer estabilidade, vai trazer romances, tá? É o relacionamento que você sempre quis, sempre sonhou, tá? Só evite de falar muito da sua vida para que pessoas não coloquem olho grande, inveja, tá? E entenda de uma vez por todas, essa mudança que está chegando é uma oportunidade muito boa para você mudar a sua vida plenamente, para você ter novas oportunidades de ser e de vivenciar, tá? Momentos melhores do que você vivia, do que você venha vivendo. É o momento de você ser melhor e conseguir seus objetivos, tá? Chegou o momento de você pensar em você. Não tenha dúvida, tá? Por quê? Muita gente que tá vendo esse vídeo aqui, tá vendo essa tiragem, a opção número 1, quando as coisas estão boas demais, você até desconfia. Mas aqui pede para você não ter essa desconfiança. Vai valer muito a pena, tá, gente? Vai valer muito a pena. É um relacionamento bom, tá? É um relacionamento aonde vai te trazer a esperança e a alegria que você sempre quis numa relação. Então, não tenha dúvida, chegou o seu momento de ser feliz. E isso que está sendo revelado aqui, que a mãe e a mãe já traz na energia dela, vai acontecer até o final do ano, para muitos de vocês. Então, não se feche para o mundo, tá? Você que está querendo uma reconciliação com alguém, preste atenção, não se fecha, vai vivendo. E quando a pessoa voltar, você vê o que você faz. Não pare a sua vida por causa de ninguém, tá? O momento agora é de você vivenciar a sua vida. E quem for inteligente, quem gostar de você, vai estar do seu lado. Não vale a pena você ficar sofrendo, tá? Por pessoas que passaram na sua vida e não estão nem aí para você. É a energia que a mãe e a mãe já manda te dizer. E aqui, logo, logo, você vai estar plenamente feliz. Se você gostou dessa tiragem, coloque nos comentários, tá? Dessa revelação que a mãe já traz para você até o final do ano. Lembrando, tá? É uma tiragem coletiva para muitas energias. Então, se não combinou com você, você pode assistir um outro montinho qualquer ou até mesmo participar da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, via ligação de áudio, ligação de vídeo, gravação de áudio ou gravação de vídeo. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Cristal da Cor Roxa, revelação da mãe Iemanjá para você, tá? Até o final do ano isso vai acontecer na sua vida. Deixa eu beber meu cafezinho de sempre. Eita coisa boa. Você, meu amigo, minha amiga, que escolheu aqui o cristal da cor azul, chegou a sua vez. Então coloque as suas vibrações aqui, tá? Entenda, é uma tiragem generalizada, tá? Mas se você tiver fé, fizer com carinho, fizer com calma, você vai ter uma mensagem da espiritualidade. Por quê? Se você chegou até aqui, não chegou por acaso. Tem uma mensagem aqui para você.
Eu sou o Cigano Igor e vamos para a nossa tiragem do Cristal Azul. Vamos lá. Para você que escolheu o cristal da cor azul, até o final do ano, o que vem nos seus caminhos? A mãe Iemanjá fala para você. Iniciamos com 8 de espadas. Bom, até o final do ano, o que está sendo falado para você? Você saindo de uma energia ruim, de uma energia de bloqueio, de uma energia onde você se sente sem esperança, você está com o coração partido, você está triste, você está passando por algum tipo de problema que você acha que não tem saída. A espiritualidade discorda de você. A espiritualidade fala para você que existe saída, existe solução, tá? Só que você, infelizmente, não está sabendo enxergar. Então, a espiritualidade, através da energia da mãe Iemanjá, a Adoiá, minha mãe, fala para você o seguinte, preste atenção. Você, até o final do ano, você vai estar no momento de reflexão. O que significa isso, cigano? Você vai estar pensando mais nas coisas de uma maneira mais certa. Você vai avaliar as situações, você vai fazer uma avaliação de você e com isso você vai abrir, tá, o seu campo vibratório para as boas energias entrarem. Então, até o final do ano, uma das revelações é que você vai sair de uma tristeza, de um bloqueio, de um caminho fechado e vai alcançar o equilíbrio. Esse equilíbrio que chega para você vai te trazer possibilidades, tá? Aonde você vai fazer as coisas diferentes. E fazendo as coisas diferentes, você vai ter flexibilidade, tá? Para ter segundas chances em determinadas situações. Uma segunda oportunidade. Por quê? Porque você fez essa reflexão até o final do ano e isso vai abrir os seus caminhos. Entenderam? É bem simples. Você sai de uma situação difícil, de um momento de aperto, de dificuldade, encontra o equilíbrio até o final do ano, que é muito importante, tá? E com isso você fica positivo, positiva, para sair daquela energia de conflito, aquela energia de disputa. Você que está esperando alguém, você que gosta de alguém que está com alguém, aí você fica nessa disputa, disputando. Então, o que acontece aqui? Aqui fala que você vai parar com essa disputa, vai parar de briga, você não vai mais ficar remando a sua vida do lado errado. É como se você tivesse um despertar. E esse despertar vai te trazer novas notícias de alguém te desejando, pessoas novas chegando nos seus caminhos, e até mesmo essa pessoa do passado te valorizando, porque agora você não está mais atrás. Entenda, gente. Enquanto você corre atrás de uma pessoa que está te desprezando, esse ser humano não vai vir. É fato isso. Se valoriza, se coloca em primeiro lugar, que tudo vem. Então, quando você equilibrar essa energia, você vai ter inícios. Inícios de paixão, inícios de oportunidades, inícios de felicidade, inícios de desejo. Sua vida vai se equilibrar de uma maneira que tudo que você quer vem até você. Por quê? Porque você resolveu vivenciar de uma forma diferente. Aonde o mais importante na sua vida é você, entendeu? O resto é o resto. Você entendeu? Você vai entrar numa energia de prioridade. E quando você se coloca em prioridade, todos os problemas que estão ao seu redor ficam pequenininho, porque você vai ter sempre a solução para todos. Então a espiritualidade, através da mãe Iemanjá, fala que você não está só, tá? Você vai ter o compromisso que você quer, você vai ter um relacionamento. Só que, de repente, não é com a pessoa que você deseja, é com alguém novo. Isso é para algumas pessoas, porque é uma energia generalizada. Mas até o final do ano, você vai estar vivenciando essa energia. Aí, gente, até o passado volta atrás. Até quem estava te desprezando vem, tá? Bom, até o final do ano, eu vejo você tendo determinação, coragem para fazer as coisas diferentes e tomando uma posição, tomando uma decisão. E essa decisão, sim, tá? Vai ser depois de você usar a sua sabedoria e tu vai colocar os planos em prática. Algo que você está desejando,
Depois desse momento de equilíbrio que você vai ter, você vai realizar, porque você vai colocar em prática e isso vai abrir sim, tá? Oportunidades para você. Aqui eu vejo pessoas arrependidas vindo atrás de você. Pode ser amigo, namorado, ex-marido, não importa. Pessoas que te desprezaram voltando a ficar atrás de você porque você resolveu sim ligar o F para todo mundo, tá? Bom, esse tempo que você vai dar para você refletir vai trazer para você possibilidades. E essas possibilidades são possibilidades de você concretizar desejos que você tanto quer. A espiritualidade fala que seus planejamentos vão dar certo à medida que você tem a compreensão das coisas que você quer, tá? Não peça várias coisas à espiritualidade, não tenha vários objetivos. Tenha um objetivo de cada vez e aí você vai realizar o que você deseja. Muitas pessoas não conseguem seus objetivos porque querem tudo na mesma hora e nada vem. Coloque uma meta, coloque um objetivo e você vai realizar. Porque aí você vai usar toda a sua energia em uma coisa só. E isso vai fazer com que aquilo que você deseja aconteça. É o que a mãe Iemanjá manda te dizer, você que escolheu o cristal da cor azul. Lembrando, é uma tiragem generalizada. Se você achou que não combinou, você pode assistir qualquer outro montinho, tá? Ou participar da nossa promoção de 5 perguntas via gravação de WhatsApp, ligação de WhatsApp, vídeo ou áudio, tá? Gravação de áudio ou gravação de vídeo. As respostas são dadas dessa maneira no mesmo dia, de 9 horas, 18 horas, de segunda a sábado, tá, gente? Fora do horário, você não vai ter resposta, ok? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva em nosso canal. Coloque os seus pedidos para a Mãe Iemanjá aí, tá? Peça tudo o que você deseja para que a Mãe Iemanjá te ajude nesse momento. E mãe é mãe, mãe ajuda sempre, né? Deixa eu beber meu cafezinho. E vamos agora para você, meus amigos, minhas amigas, que escolheram o cristal da cor rosa. O baralho cigano revela para você o que vem na sua vida, o que vai acontecer na sua vida até o final do ano. Tá batendo na porta o final do ano já, hein, pessoal? E desde já eu desejo um feliz ano novo para todo mundo, feliz Natal aí, tá? É o que a família aqui do Cigano Igor deseja a você. Bom, revelação para você que está vendo esse vídeo, escolheu a opção do cristal roxo. O que vai acontecer na sua vida até o final do ano? Um relacionamento que você vem desejando, que você vem estudando, tá? Esse relacionamento aí, aqui fala para você não perder a esperança, que ele vai acontecer, vai se concretizar. E muitos de vocês até o final do ano vão ter o relacionamento, seja com quem for, tá? Essa pessoa não te esqueceu, não perdeu a esperança e vocês vão ter esse relacionamento. Não pense nos obstáculos que estão afastando vocês no momento, mas alguma coisa vai acontecer que vai aproximar vocês até o final do ano, tá? Eu vejo os obstáculos sendo superados. Elimine as suas dúvidas, muita coisa não acontece ainda, porque você tem dúvidas se vai acontecer ou não. Com essa energia de dúvida, você coloca empecilhos nos seus caminhos e aí as coisas não acontecem. E aqui a espiritualidade, através da Mãe Iemanjá, está dizendo para você afastar as dúvidas para que você alcançar o seu resultado. Muitos de vocês querem uma reconciliação com uma pessoa, mas é cheio de dúvidas, então não acontece por isso, tá? Para ter bons resultados, elimine as dúvidas, abra o seu coração, perca a insegurança, que você vai atingir seu objetivo. 2 de copas fala que você vai estar num compromisso, tá? Até o final do ano, ou uma reconciliação até o final do ano, tá? Para você que está conhecendo alguém, essa pessoa vai firmar alguma coisa com você até o final do ano. Para você que está afastado de alguém até o final do ano, essa pessoa começa a regressar para a sua vida, tá? Aqui o importante é que eu vejo aqui uma amizade virando relacionamento, eu vejo encontros
Do nada, para você que está solteiro, solteiro, você vai encontrar uma pessoa, vai conhecer e de imediato você vai gostar desse ser humano. Assim como essa pessoa vai retribuir também, tá? Então, até o final do ano, impulsos amorosos estão ativados na sua energia e isso vai fazer com que você tenha um relacionamento, início de relacionamento. Três de paus fala pra gente, tá? De desejo, de comunicação, de renovação na sua vida. É um período onde você tá entrando aí com uma energia de concretização na área amorosa. Eu vejo desejo sendo realizado, eu vejo você num período de ter sucesso, de sentar e conversar com quem você quer, fazer novas amizades. Eu vejo você realizando desejos de ter oportunidade de crescimento, seja no amor, seja no financeiro, seja de trabalho. Muitos de vocês vão passar por uma entrevista de empregos ou vão ser chamados aí, tá? Para assumir algum tipo de cargo, alguma coisa que não vai acontecer até o final de dezembro, mas acontece até janeiro na área do trabalho. Outras pessoas na área amorosa acontece até dezembro sim, mas eu vejo oportunidade de crescimento e você atingindo sim o objetivo que você está planejando. É um período que você está entrando numa estabilidade, é um período que para você que está no relacionamento complicado, haverá uma harmonia nessa relação. Para você que está conhecendo alguém, seu coração vai entrar numa harmonia onde vai te trazer felicidade no amor. Gente, eu vejo aqui uma energia muito boa nos seus caminhos para você ter sucesso na área amorosa, tá? Cinco de copas. Fala que para você que se separou de alguém, essa pessoa já está arrependida ou arrependido. E você vai ter algum tipo de notícia sobre isso. Para você que não se separou, mas está brigando muito, essa pessoa já está arrependida ou arrependido de brigar com você. Para você que estava conhecendo alguém, essa pessoa deu uma afastadinha, falou que não queria, alguma coisa assim, mas já se arrependeu e vem de novo nos seus caminhos. Paixão no ar, como eu acabei de falar, eu vejo aí você tendo envolvimento de um relacionamento sério, mais uma vez confirma aqui nas cartas. É um período que a sua área amorosa vai andar mesmo, tá, gente? Aqui, não tenha medo, tá? Escolha uma direção e vá que você vai ser feliz. Ás de copas, fala de início de relacionamento, fala de prosperidade. Quem precisa curar o coração, esquecer o passado, você vai curar o coração, vai esquecer o passado. Grande notícia na área amorosa chegando, de amor verdadeiro. E para você que está conhecendo alguém, amizade virando relacionamento. Essa é a tiragem que está dizendo que seu lado emocional vai bombar até o final do ano. Desde já, ó, parabéns, hein? Caramba! Se não combinou com a sua vida, que eu acho difícil, assista o Cristal da Cor Verde, tá? Ou participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá? Resposta dada via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou até mesmo ligação de vídeo. Deixa o seu like, ative o sininho e se inscreva. Eu sou o Cigano Igor. Pessoal, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Coloque nos comentários o que você achou dessa tiragem da Mãe Iemanjá para você. Beber meu cafezinho. Eita, coisa boa. Cristal da Cor Verde é a opção que eu escolhi. O que vem nos seus caminhos até o final do ano? Cigano Igor revela para vocês aqui agora, pessoal. Tá gostando do canal? Fala para mim. Bom, para você que escolheu o Cristal da Cor Verde até o final do ano, o que vem na sua vida? Bom, até o final do ano eu vejo você tomando iniciativa, tá? Num assunto que você deseja. Você com bastante coragem, com bastante força, e isso sim, tá? Trazendo para você felicidade. Muitos de vocês vão dar início, tá? A uma harmonia familiar. Você vai dar o primeiro passo, sua família vai entrar numa harmonia. Isso serve para quem não fala com mãe, com pai, ou com irmão. Você vai dar esse passo e vai realmente trazer felicidade para você. Até o final do ano isso vai ser resolvido. Quem quer um relacionamento? Até o final do ano você vai estar assim no relacionamento, porque você vai tomar iniciativa,
com uma pessoa que sente saudade de você, com uma pessoa que sente a sua falta. Aqui é alguém que você estava conhecendo, ou alguém que você já teve um relacionamento aí, ou alguém que você conhece, nunca teve nada, mas você sente saudade, e você vai tomar a iniciativa e vai ser positivo, tá? Você vai ter sucesso com a ação que você vai tomar. A iniciativa tem que partir da tua parte para você ter alegrias. E para você que quer retomar essa relação, tem que partir da sua parte. Então, faça isso que você vai ter seu objetivo alcançado. Seis de ouros. Seis de ouros fala pra gente que você agora entrou num período que você não quer mais mendigar amor de ninguém. Por isso que você vai tomar coragem para tomar iniciativa. Se a pessoa aceitar, ótimo, como já apareceu que vai aceitar. Se a pessoa não aceitar, você vai para outra e vai ser feliz. Por quê? Aqui fala que vem conquistas na sua vida, tá? O seu poder de sedução está em alta, tem gente te querendo, você que não percebe, e aqui fala que você vai ter prosperidade na área amorosa. E também, na área financeira, vem aí algum tipo de surpresa muito boa para você até o final do ano. Para quem quer ser efetivado ou efetivado num trabalho, aqui fala que sim, você não corre risco, você vai ser efetivado ou efetivada nesse trabalho. Você continua nessa empresa ou nessa casa aí, aonde for. Fala de sucesso, né? Oito de paus fala que você vai estar acompanhada do cupido do amor. Então, sua vida amorosa vai ter resolução sim até o final do ano, tá? Não tenha dúvida, uma grande virada vai acontecer que vai mudar qualquer tipo de situação negativa e você vai se positivar. As coisas sim vão acontecer até o final do ano. Uma pessoa jovem te desejando, tá? Pode ser jovem de idade ou até mesmo de pensamento, mas essa pessoa se comunicando com você, já te vigia e vê notícias frescas, alguém se declarando para você, dizendo o que sente, uma pessoa que está te observando. Alguns de vocês nem sabem, mas essa pessoa está te observando e está te desejando, tá? A pessoa não para de ficar te olhando, te observando. E para outras pessoas, tem alguém no seu passado que não te esquece de jeito nenhum e logo, logo você vai ter notícias desse ser humano. É uma pessoa que, quando teve oportunidade com você, não te valorizou, mas à medida que você vai deixando essa pessoa para trás, esse ser humano fica incomodado ou incomodada. Por quê? Provavelmente você está postando fotos felizes, ou você está mudando a foto do seu perfil, botando foto com amigos, isso está incomodando essa pessoa. E essa pessoa está começando a sentir a sua falta, está começando a sentir saudade de você. E até o final do ano vem comunicação entre vocês, tá? Eu vejo aí você entrando aí realmente o seu início de ano totalmente positivo ou positiva. Coloque nos comentários o que você achou dessa surpresa que vai acontecer com você até o final do ano. Deixa o seu like, ative o sininho, comente, que é muito importante. Fala para mim a sua cidade, fala aí o seu nome. Vamos aqui trocar aí informações, tá bom? Lembrando a vocês, é uma tiragem generalizada. Participe das nossas promoções de 5 perguntas. Muita gente conseguindo seus objetivos. Um valor simbólico, o WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia de 9 horas, 18 horas, de segunda a sábado. Coloque o seu nome e seus pedidos para mãe Iemanjá. E feliz ano novo, feliz Natal, tudo de bom para vocês que estão sempre aqui comigo, dia a dia, noite a noite, tarde a tarde. Eu sou o Cigano Igor, um beijo no coração de todos. Gratidão!